Ainda no fim de semana, o pelotão de patrulhamento tático apreendeu um revólver calibre restrito e também munições. Os policiais estavam em rondas na rua São Valentim, na região leste da cidade de Chapecó, quando abordaram um Golf. O carro era dirigido por um jovem de 21 anos. Num primeiro momento, buscas pessoais, nada encontrado. Revista no carro, os policiais encontraram um revólver calibre .357 carregado com 3 munições intactas e ainda R$ 1.380 em dinheiro. Segundo o que a polícia apurou, esse dinheiro seria para pagar a arma de fogo a alguém. O carro foi apreendido, levado ao pátio de apreensões, a arma, o homem, as munições e o dinheiro, tudo apresentado na central de plantão policial aqui